Galera, vocês se lembram do site Cátedra Desenhos? Não tô lembrado, não. Bom, ele sofreu uma repaginada e ficou muito mais da hora. Então, se você quiser maratonar vários desenhos irados nessa quarentena, esse é o site certo pra você. Primeiro link na descrição. E aí, galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10. Eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, trago pra vocês 25 curiosidades rápidas sobre Ben 10. Então, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Galera, antes de começar o vídeo, eu quero falar aqui pra vocês que todas as curiosidades foram tiradas aí da wiki inglesa, que é a wiki oficial aí do Ben 10, com informações verídicas, né? Já que essa wiki tá desde os primórdios de Ben 10 ao ar, e ela tem aí os links, né, pra mostrar que realmente tais diretores falaram isso, entendeu? Então, várias citações que eu vou fazer aqui foram de, por exemplo, Derek Watt, Dwayne McDuff, Matt Wayne. Então, dito isso, vamos lá. 1. As corrupturas de vampiros são mais fortes do que parecem, podendo controlar tocuchas. Podem se prender no corpo de um polimorfo, dificultando sua remoção, e usando suas corrupturas mais fortes, o vampiro pode controlar Drácula. O maluco é brabo. 2. Segundo Derek, vampiro pode absorver e se alimentar da energia dos seres vivos, sugando-os. Ele pode até drenar a força de vida de um sapo celestial. Meu Deus do céu, Berg! Meu Deus do céu! Se ele drenasse completamente a energia de suas vítimas, elas se pareceriam com as vítimas de Estrela Sombria. Como a maioria da fanbase considera canon o que o Derek diz, o vampiro agora está em um outro patamar, um patamar elevadíssimo, e entra no top mais poderosos aliens. 3. Vampiro também pode sobreviver ao vácuo do espaço. Eita bichinho útil, viu? Muito obrigado! 4. As corrupturas também podem controlar aliens zumbis, como as transformações de Benzarro. 5. Segundo Dawane, antes dos eventos da série original, Rex tentou derrotar Adjuation por anos em Legend Domain, porém continuou sem sucesso. 6. Adjuation dominou a magia milhões de anos atrás, então temos a noção de que ele é um dos seres mais velhos do universo. 7. Dawane também afirma que Adjuation, mesmo sem os buracos, ainda tem os poderes de vento dos Geokelone aéreos. 8. A última curiosidade do mano aqui por hoje, né? Adjuation recebeu o nome de uma tartaruga gigante, Aldabra, do Jardim Zoológico de Alipore, na Índia, que viveu 255 anos e acredita ser o animal de vida mais longa do mundo. É também uma palavra em sânscrito, Advitya, que significa algo que é inigualável. Curiosamente, essa tartaruga é da ilha de Aldabra, e lá vivem as maiores espécies de tartarugas do mundo. E o curioso é que Aldabra é o nome do planeta do Geokelone Aéreos. 9. O mapa do infinito é baseado no arco do infinito de Dr. Wu. Além da forma que o professor Paradoxo disfarça as peças do mapa do infinito como outros objetos, reflete o método usado com as peças de Keitou Time. Isso refere a uma curiosidade já dita antes por mim aqui, as vibes do Paradoxo realmente remetem a Dr. Wu. 10. Talvez seja óbvio, ou talvez não seja. Bem, quem criou o mapa do infinito foi o Paradoxo. Fala, não me diga! 11. O 66 não é igual ao 227788. Bem, são da mesma espécie, só que como revelado em um pop-up, 66 é um sotaragiano mutado. Isso explica o seu rosto horrendo, e explica também porque o 77 não é. Isso porque o 77 é um sotaragiano normal. Só vê não, galera, tá bonito. Aham. 12. Os kinesaleranos vivem suas vidas muito corridas, pois o tempo em Kinet se passa muito rápido. Isso explica porque em Omniverse, vários kinesaleranos vivem na cidade de baixo, pois lá na Terra eles vivem ao mesmo tempo que os habitantes de lá. 13. A viseira dos kinesaleranos não é algo mecânico, e sim faz parte da biologia da espécie. 14. Há kinesaleranos com dedos, ao invés de garras que nem o XLR8. O que nos dá a crer que isso foi por conta do XLR8 ser o ápice, então ele tem o kit completo, já que as garras são muito úteis. 15. Derek fez uma versão do Rat do Albedo sem roupa, a qual na série, quando ele virou Rat Supremo, no frame de segundos da transformação havia Rat normal com roupas. Isso demonstra que, na teoria, o próprio Albedo alterou seu estabilizador para pôr roupas ao Rat, já que no Omnitrix, quem fez isso foi Scud. 16. Albedo também alterou o traje do Quatro Braços no Super Omnitrix. Isso explica porque ele está trajado com a roupa gladiadora de sua espécie e não da roupa clássica do Ben. Já que, como vimos na abertura de Supremacia, os aliens clássicos mantinham a roupa clássica porque o Omnitrix e Super Omnitrix já estava configurado com aquele padrão de roupa. Todavia, Quatro Braços não estava justamente porque Albedo trocou. E mais, Ben não sabia como fazer isso. 17. Diamante só não tinha a roupa clássica em Supremacia e Força Alienígena porque ele não foi desbloqueado de uma forma normal, por assim dizer. Ele foi trazido graças ao cromático, sendo o torso dele uma parte do cromático,
tanto que ele já pôde absorver e redirecionar energia e não somente refleti-la. 18. Devlin herda o componente genético do pai, o que lhe dá a capacidade de se transformar em Devlin 11, tornando um osmosiano. Isso prova que nem todo osmosiano precisa ter a capacidade de absorver matéria e energia. 19. No início do episódio O Fim de uma Era, vimos Doutor Animal voltando ao passado. Daí então ocorrem os eventos de loucura do animal, já que momentos depois ele volta ao futuro capturado por Spanner. 20. O episódio Automotives acontece paralelamente com o episódio Lama Mais Grossa do Que Água, esse último sendo transmitido antes. Prova disso é que foi dito no episódio que Kevin foi em uma feira de carros com Hulk, coisa que aconteceu em Automotives, e no final do episódio Kevin liga para Ben e nota-se o mesmo diálogo nos dois episódios, só que em perspectivas diferentes. Oi Hulk, Ben, desculpe incomodar você, mas se formos devorados por monstros da areia, os bandidos vão fugir. Calma, o quê? Cadê o Kevin? No carro dele, lutando com os mesmos monstros gigantes. Peraí, como assim gigantes? 21. Em Supremacia Alienígena, Sr. Balma afirma não ver Ben desde seus 12 anos. Isso é recontado em Omniverse, pois em um flashback é mostrado Ben com 15 anos e Sr. Balma interagindo entre si. 22. Derek diz que é muito provável que Ben 10.000 tenha conhecido seus filhos no futuro, no caso, os filhotes do Friagem, né? Isso também é lógico, pois quem conheceu seus irmãos? 23. Os filhos do Friagem são mencionados ocasionalmente por ele em Ben 10 Omniverse 2. Depois de nocautear os inimigos, ele às vezes diz: meus bebês vão terminar essa luta. 24. Já na série foram mencionados em A Mãe de Todos os Riddles, quando Friagem disse para Mav Riddle que ele também era mãe, na tentativa de distraí-la. 25. O Nemetrix não aceita DNA de predadores sapientes como Vladas. Por outro lado, ele aceitaria DNA de Cães da Terra, Pokémon e Xenomorphs. Então esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal, ative o sininho e comente aí se vocês querem mais curiosidades rápidas de Ben 10. Falou e tchau!